Pessoal, tem uma novidade sobre um novo mascote horror que promete ser muito melhor do que Garten of Bambam. Então, o nome do jogo é Finding Frankie e ele tem uma mecânica parecida com a do Roblox, mas que ficou muito legal, que é um jogo de terror que se baseia praticamente em parkour e alguns momentos de stealth, que tem que se esconder pra correr do monstro. Vai ser algo muito legal esse jogo e eu tô vindo aqui compartilhar ele com vocês porque ele é muito da hora. E os desenvolvedores lá e estão no Discord conversando com todo mundo. E eu estou lá no Discord também. Então vou compartilhar para vocês o trailer agora, sem o meu comentário. Prepare yourself for the most extravagant.